Boa tarde, como vai você? Meu amigo, estou com saudades. Olha o que eu vim trazer para vocês hoje. Lembra dos numerais que nós trabalhamos até o 12? E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E quando eu mostrei o 12, eu falei para vocês que ele representava a dúzia, vocês lembram? E eu encontrei na minha casa uma dúzia. Vamos contar de uma coisa que começa com essa letrinha, a letrinha O, de ovo. E eu tenho 12 ovos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ovos que representa uma dúzia. Um beijo!